Que cumpriu dois mandados de prisão contra suspeitos de crimes de furto, roubos e extorsão praticados em São José de Piranhas e também em Monte Orebe, ali no sertão aqui da Paraíba. Gente, o principal investigado, de 28 anos, foi preso em casa na zona rural de Monte Orebe. O outro já está no presídio em Piancó, onde foi dado cumprimento ao segundo mandado de prisão. Quem explica tudo pra gente é o delegado Ilanilto Simplício. Esse indivíduo preso pela Polícia Civil, hoje aqui na região de São José Piranhas, Monte Orebe, São José Piranhas, ele tem envolvimento em crimes de furto, roubo e extorsão. Ele, mais um comparsa, praticou um crime de extorsão e roubo em agosto desse ano, na zona rural do município de Monte Orebe. E após investigações, a Polícia Civil conseguiu identificá-los. Então ele foi preso hoje através de mandado de prisão, foi encaminhado já ao presídio de Cajazeiras. O segundo indivíduo já se encontra preso no presídio de Piancó e lá foi dado cumprimento também ao seu mandado de prisão. Trata-se, portanto, de dois indivíduos de certa periculosidade, com grande envolvimento nesse tipo de crime. E esse indivíduo preso hoje, havia informações de que ele poderia reagir à prisão atirando contra a polícia. No entanto, nós fizemos um cerco em sua residência e ele não esboçou reação violenta. No entanto, ele tentou fugir pelos fundos de sua casa, mas foi contido pelos policiais que ali cercavam a sua residência. Mais uma vez, obrigado aí pelo depoimento de Ilanilto Simplício, trazendo pra gente a informação. Parabéns, mais uma vez, ao trabalho da polícia, que prendeu um cara de altíssima periculosidade naquela região. E é importante mesmo que ele esteja detido e que continue assim, porque são crimes muito, muito sérios. E a gente também vai acompanhar esse caso aqui no Povo na TV. Vem cá, gente, olha só. Uma mulher foi presa ontem.